Mas agora por aí, vamos para o outro. Agora fazer os barcos. Podes fazer uma aproximação. Não fique mal de você. Vou levar a bolsa para a banda. Isso é a pressão da mãe. Tem uma filha que sabe ver uma estrada com a cabeça. Os barcos ali. Tenho uma aproximação lá embaixo, outra aí, para as pessoas depois. Thank you.
Now then, this here, this bay, was the reason why the first settlers landed in this bay on the 1st of July 1419 on behalf of Henry the Navigator. Zarco and Teixeira were sent out and landed here, and by this